Olha só que detalhe bem bacana da lua lá, não sei se tu consegue perceber aí também. Consegue ver o detalhe da lua ali? As luzes também bem legal. Olá, agora eu estou podendo falar. Positivo, então vamos embora. Pô, tá eu falando. Não entendi. Capotou? Vou aguardar aqui. Que capotou de novo? Olha a musiquinha aquela, hein? Tá parada na faixa ali? Ah, bom, então tá. Anda, porque tá todo mundo trancado atrás de ti. Atrás de mim, eu tô te esperando. Eu tô atrás de ti. Então vamos embora. Aqui parado, me trancando. Não sei se teve batida aqui, que eu tô parada, trancada. Vai vendo aí e vem embora. Vamos lá que eu já tô na faixa. Então, tudo trancado aqui na minha frente. Tenta fazer uma manobra de lado aí pra sair. Eu já tô numa via rápida aqui, não posso parar, senão eu vou trancar o trânsito. Abriu, tem uma pessoa manobrando na minha frente. Já levei uma multa também, mas já estamos chegando, tá bem pertinho aqui. Já tá chegando Lajeado. Chegada em Lajeado aqui, tranquilo. Só esperando aqui. Já tô chegando pra entrega aqui já. Concluindo a entrega. Tô quase aí. Já tô te vendo já.